Camarada, os dados experimentais devem ser mantidos seguros a todo momento. Máquinas surgiram das cinzas. Posso dar um conselho? Tô meio ocupado agora. Tente evitar os ataques mais poderosos dos robôs. Mas todos são poderosos. Os ataques executados por um robô durante um pico de poder são mais perigosos e podem te derrubar. Mas que desgraça! Por que não me falou isso antes?
visto, não vou aguentar muito. Aquela primeira lata acabou comigo. Os robôs destruídos contêm uma droga de ressuscitação de neuropolímero chamada Neuromed. É um medicamento especial. Extraia a cápsula de Neuromed e use-a para se curar. Não faria mal em coletar outros recursos que encontrar pelo caminho. E o Major. Lembre-se que o seu equipamento tem uma mochila especial Yarova Balakov para armazenar todos os seus itens e equipamentos. Ela usa a singularidade quântica para encolher os itens dentro dela. Após a extração, restaura os itens para o tamanho original. Que bizarro, né? É como se estivéssemos vivendo num mundo de ficção científica. Aproxime-se sorrateiramente do robô e execute um ataque furtivo. Vou aproveitar para desativá-lo de vez. Thank you.
Sente-se, Mihail. Só preciso terminar meu trabalho e vou ajudar você com o relatório. Robô técnico de laboratório número 84, traga um chá para o camarada Kolsov, ok? Atenção, lembre-se que a posse e a divulgação ilícitas de dados experimentais constituem um crime contra o Partido Comunista, sendo passíveis de punição com pena de morte. Aí, isso é um REAP? Tá funcionando? Todos os REAPs da instalação 3826 se conectam à fonte de energia e nunca são desligados. Isso permite que os funcionários sempre mantenham contato. Mas tipo, eu preciso de uma senha, nível de acesso ou algo do tipo para entrar num REAP, né? Posso te oferecer acesso a qualquer dispositivo da instalação. Isso também se aplica aos unidores que você com certeza encontrará no caminho para o seu objetivo. Entendido. Meu nome é Charles, camarada major. Tanto faz. Como esse tal de Petrov conseguiu hackear o Collective? Ele conspirou com várias outras pessoas para fazer isso. Não trabalhou sozinho. Várias, hein? Onde elas estão? Elas já foram eliminadas. Mas vai ser impossível chegar ao Petrov sem a sua ajuda. Por isso que está aqui. Estejam atentos aos segredos da instalação e nunca discutam seu trabalho em casa. Lembre-se, os familiares dos condenados por distribuição não autorizada de informações serão processados. Dizendo que um punhado de traidores conseguiu hackear o Collective? Uma rede criada pelas mentes mais brilhantes da União Soviética? Tecnicamente, o Collective não foi hackeado.
Ninguém poderia contornar os algoritmos criados pela equipe do professor Lebedev da Academia de Consequências. Então por que tá rolando tanta merda? Os traidores introduziram um modo de combate falso num dos algoritmos do Collective. Ele faz a central ver todos os humanos como soldados invasores. E nossos cientistas não conseguem sem o Petrov? Conseguem, mas levariam tempo. Mais pessoas morreriam e informações sobre o incidente sairiam da instalação. Inteligente, né? Soviético, sempre me considerei ateu, mas no momento só posso dizer uma coisa: que Deus tenha misericórdia de nós. Nós trancamos a porta magnética que dá ao túnel do teleférico, mas não sei por quanto tempo conseguiremos manter os robôs dentro do complexo. Eiva, aquele arbusto ali se mexeu? Ivan! Querido V, é perigoso demais continuar deixando mensagens assim. Esta será a última. Prepare-se. Vou reunir meus documentos e estarei logo atrás de você. Vamos sair desse pesadelo. Para sempre sua, é. Para meu pesar e desgosto, vi o que há de mais podre na humanidade. Não falo apenas dos nossos vizinhos
baratinados do Ocidente ou da desolação do capitalismo, mas também de nossos compatriotas. Mas eu sempre soube que assim que uníssemos a todos num só coletivo, o povo entenderia. Poder, riqueza, status, tudo se tornará desinteressante para as pessoas e sem sentido. Todos terão acesso ao conhecimento das mentes mais brilhantes de todo o mundo. A humanidade se tornará um templo da ciência. Uma mente poderosa e inédita. Desafiarão as leis do universo e explorarão os confins extremos do cosmos. A rotina e os tubos da vida moderna serão colocados de lado. Eu, para meu pesar e desgosto, vi o que há. Que droga! Por que tudo aqui tá trancado? O modo de emergência foi ativado assim que os robôs começaram a atacar humanos. A instalação 3826 está em isolamento. Isso inclui o setor interno. Como vou abrir essa porta, então? Está trancado com uma fechadura eletromagnética. Então eu preciso fritá-la com um pulso eletromagnético. Como vou fazer isso? Tem coisa errada. Ah, merda! Levanta logo, soldado. Isso, só mais um pouco. Você tá bem? Eu tô bem. Tá vendo quantos dedos? Acho que 4. Tá, agora levanta. Preciso da sua ajuda. E quem são esses aí? Eles te trouxeram aqui. A ferida. Pressiona. Tentaram te salvar. E você quem é? Médica. E seu nome? Qual é? Eu tô sem tempo pra conversa fiada. Puta merda. Fórceps. Fórceps, vai. Pega ali, pega logo. É, pra já. Isso tá fazendo o que aqui? Nossa, por que demorou tanto? Tem uma cápsula de neuropolímero? Não precisamos de uma. Então, qual é o seu nome, doutor? Larissa, e você pergunta demais. Quer saber? Se vira aí. E onde você vai? Ela é inútil. A gente não tem o equipamento. Eu tenho. Beleza. Agora, como fez isso? Você pergunta demais. Abaixa! Larissa! Merda! Cuidado com os raios! Charles, o duto que Larissa entrou dá onde? Difícil dizer. Os dutos do sistema de ventilação têm muitas ramificações. Certo. Então lido com isso depois.
Atenção, funcionários. Se estiveram em contato... Que maluquice é aquela na porta? Uma fechadura. Tá falando sério? Então abre isso logo. Bora, estamos perdendo tempo. Não posso te ajudar, porque não tenho nenhuma funcionalidade de arrombamento. Você terá que achar uma forma de arrombar fechaduras sozinho. Você consegue, é esperto. Ah, tá. Ou seja, você é inútil, como sempre. Tente estalar os dedos assim que a luz do pino de bloqueio acender. Funcionou. Sendo punível por lei. De sensores dela agora mesmo. Mas que danadinho. Homens rebeldes e dominantes me excitam. Vou te excitar bastante. Só me deixa chegar perto. Nossa, gente, mas que bruto. Amo caras durões. Tô pegando fogo. Mais perto, não consigo alcançá-la. Tô tentando, essa vadia é forte. Estou à disposição. Qualquer coisa pelo meu mestre. O que é que você quer? Mais habilidades ficarão disponíveis em breve, mas escolha a choque por enquanto.
Você teve sorte de adquirir uns 50 gramas de neuropolímero. Sugiro que troque essa dose com a querida Nora para conseguir uma nova habilidade. Você não se importa, não é? Deixa eu te mostrar do que eu sou capaz. Profissionalmente, claro. Deixa, vai, garanhão. Eu já vi. Literalmente. Carniça defumada. É. Tô aqui pra aprimorar o seu amiguinho. Acredite, bonitão. Você pode aprimorar o que você quiser. Qualquer coisa mesmo. É só me pedir com carinho. Armas, por exemplo. Abra a janela correspondente, Major. Livre-se dessa luva, bonitão. Ela é perda de tempo. Ela não presta. Você não precisa mais dela agora que eu cheguei. Eu vou te satisfazer de todas as formas. Tem uma espada? Uma bem grande? Enfie bem fundo na minha cavidade. Eu a deixarei mais forte afiada. A Nora pode aprimorar armas e equipamentos, além de fabricar novos itens a partir de diagramas. Para fazer isso, dê a reparadora os recursos que você com certeza encontrará vasculhando a área. Você pode me preencher com o que você quiser, grandão. Insira seu machado e eu vou te deixar completamente satisfeito. Sua doida. Mais fundo. De novo. Isso. Amor. Mais. Mais. Posso fazer muito mais do que isso. Uma rapidinha com seu machado é só um gostinho do que tá por vir, seu gostoso. Você gostou, grandão? Uhum. Sim, foi legal. Use essa arma poderosa pra arrebentar o crânio dos seus inimigos. E me traga presentinhos pra gente se divertir. Eu vou te mostrar o significado de safadeza. Por que eu traria presentes pra você? Garotas gostam de mim. Porque a reparadora precisa de recursos. Ela os desmonta para produzir itens. Para nossa sorte, não é muito exigente, mas alguns aprimoramentos podem precisar de componentes únicos. Então a instalação está cheia de sucata, né? Está sim, camarada Major. Vou ficar de olho. Mal posso esperar para sentir suas mãos fortes agarrando minha interface com ferro. Ok, já deu. Vamos sair daqui. Salvando dados. Qual é a dos vovas pretos, Nikolai? Os VOV-A6S comuns seguem minhas ordens e são sempre educados. Mas os pretos andam por aí como se fossem donos de tudo. Eles vão aonde bem entendem e só ignoram as ordens. Ontem um deles esbarrou em mim e nem pediu desculpas. Eles só respondem a pessoas com alta qualificação social ou algo do tipo? Me responda assim que puder. Isso me deixou meio cabreiro. Incrível. Essas merdas de elevador não estão funcionando. O que eu faço agora? Pulo! Eles estão sem energia. Se você religá-la, vão voltar a funcionar. Então preciso achar um disjuntor. Mas onde que está essa merda? Eu poderia seguir os fios, mas eles passam por dentro das paredes. As emissões elétricas podem ser detectadas por um scanner.
A dispensa tá trancada. Mas que porra! Não posso simplesmente estalar os dedos. Preciso de uma chave. E aposto que você não consegue arrombar essa porta também, né, Charles? Infelizmente não, mas posso criar um ponto de referência para você encontrar a chave. Deve estar em uma área de trabalho próxima. Finalmente você tá ficando útil. Cuidado. Tem uma câmera de segurança dente de leão ali na frente. Se ela nos detectar, isso aqui vai encher de robôs. Se acalma. Qualquer coisa, eu jogo alguma coisa para distraí-las e depois uso um PAM para derrubá-las. Roboticista sênior Alexander Westremo, por favor, apresente-se à central. Camarada Major, você disse que sabia como evitar a câmera. Eu esperava mais sutileza de um profissional do seu calibre. Às vezes é preciso sair metralhando tudo. Esse foi um desses casos. Você encontrou a chave. Podemos acessar o disjuntor agora. Isso aí. Mas vou dar uma explorada antes. Preciso de umas peças para aprimorar minhas armas. Não dá para continuar com essas porcarias. Eu nem sonharia em te impedir. Boa, Charles. Thank you.
Oh, Charlie. Charles. Tanto faz. O que acontece se ficarem sabendo? A União Soviética ficaria com uma reputação ruim, pois os robôs dela são considerados seguros e confiáveis em todo o mundo. E eles são? Claro que são. Por isso que a traição do Petrov atingiu a alma da pátria-mãe. Ele apunhalou o próprio país pelas costas. Ele quer que o mundo inteiro pare de usar nossos robôs. Aquele filho da puta. Aí, vamos pôr um biscoito aqui. Isso aí. Até as fechaduras gostam de biscoito, né? Charles? Sim? Você gosta de biscoitos? Isso é um sistema de segurança com transmissão a laser. Já vi vários desses. Você precisa de um código de cores. Infelizmente, não temos nenhum código. Vai ter que tentar decifrá-lo com lógica. É sério isso? Eu ia ficar aqui até ele desligar sozinho.
Tente combinar as cores dos raios laser com as das luzes. Deve adiantar. Isso. A energia voltou. Vamos lá. E aí? Qual deles? Sugiro o da direita. Ou seja, você não faz a menor ideia. Sendo assim, vou pegar o da esquerda. Marquei outro ponto de referência para facilitar a navegação. Você acha que eu sou idiota? Eu sei onde preciso ir para completar minha missão. Só estava tentando facilitar as coisas. Me deixar em paz já vai facilitar muito. Não se esqueça que a fechadura é eletromagnética. Você é surdo, por acaso? Perdão. Pode continuar.
Você consegue nadar no Palmeiras? Já fiz isso antes e é bom. É tipo nadar com baleias e golfinhos no oceano. Tão pacífico. Eu faço isso. Deve ter um painel de controle por aqui. Não me diga. Esta é Ica, a primeira base urbana aérea autônoma do mundo. Esta poderosa plataforma abriga facilmente os complexos de desenvolvimento e pesquisa de Tielomei, da instalação 3826. Esta maravilha tecnológica é atualmente a única do seu tipo. Mas em 7 ou 8 anos, a União Soviética planeja produzir em massa esses mecanismos magníficos. As Ícaros poderão acoplar-se umas nas outras e produzir uma cidade flutuante completa, com residências, indústrias e até mesmo zonas agrícolas. Uma cidade assim não dependerá de clima ou geografia. Você será livre para partir um ar e um dia em outro, curtindo a vista das montanhas. E a primeira cidade assim nas nuvens será Moscou 2, a nova capital da nossa União Soviética, que voará sobre nós em apenas 10 anos. Camaradas, Charles, então não é uma pessoa morta falando comigo. É o neuropolímero na cuca dele, né? Basicamente, sim. Conforme se esvai, a memória do neuropolímero armazena temporariamente os últimos pensamentos da pessoa. Bizarro. E por quanto tempo vão continuar falando? Não sei dizer exatamente. Entre 1 minuto e alguns dias. Mas parece que quanto mais tempo passa após a morte, mais distorcidas as informações se tornam. Entendi. Então o que eles falam nem sempre é importante. Coitados. Eu sou o chefe da estação. Consigo chegar lá de olhos fechados. Nós vamos conseguir. Continue sem mim, Vasily. Preciso achar aquele pedaço de papel. Cabeça, porra! Ah, tá tão escuro aqui! Só precisamos chegar nos teleféricos, Vasily. Continue sem mim, Vasily. Preciso achar aquele pedaço de papel. Cabeça, porra! Ah, tá tão escuro aqui! Só precisamos chegar nos teleféricos, Vasily. Tranqueiras desgraçadas seguem aqui. Thank you.
que funcione. A linha do teleférico está ativada. Bem-vindos, passageiros. Ocupem seus assentos de acordo com os bilhetes. Sem bilhete hoje. Perdão. Lá, que túnel lascado. Vai ser uma viagem turbulenta.